Bom, boa tarde a todos, pessoal. Queria dar as boas-vindas mais uma vez a mais um, né, do programa EGS Brasil em Rede. E quero primeiro desejar que todos estejam, obviamente, para os anos de plena saúde, que todos possam estar já adaptados a essa nova vida que a gente está vivendo aqui e voltando aos poucos ao normal, né, dentro do que a gente considera que vale a pena, né, voltar ao normal, porque eu acho que a gente aprendeu muito durante esse período, né. Então, gostaria de agradecer a presença de todos mais uma vez nesse webinar. Gostaria também de agradecer, primeiramente, os nossos associados e patrocinadores que sempre tiveram com a gente aí em todas essas esses eventos que a gente vem promovendo todos esses anos com a EGS Brasil, né? São 20 empresas que hoje compõem aí o quadro de associados corporativos, patrocinadores da EGS Brasil. Então, em nome da diretoria, em nome dos associados individuais e estudantes, te agradece muito a força do apoio das empresas, né? Quero, antes de a gente dar início aí ao evento, pessoal, só fazer alguns anúncios, né, sobre o que a IGS vem promovendo, e convidar todos para participar, né, de aqueles que têm interesse em participar das atividades da IGS. Então, primeiro, esse é o canal do Instagram, né, @IGS Brasil, está aqui na tela. Aproveitar para fazer um agradecimento ao Núcleo Jovem da EGS Brasil, que vem coordenando esse canal com muito afinco aí. Eles estão utilizando tudo que a gente tem, né, de conteúdo, né, de vários anos, né, das diretorias anteriores, né, que brilhantemente fizeram aí vários eventos para coletar bastante informação, trabalhos, né, que vieram de concursos aí, de fotografias, casos de obra, prêmios TCC e C, né? E também promovendo aí trabalhos em grupos de pesquisas, né? Anunciando as normas técnicas do setor, enfim, comemorando aí a marca também de mais de 400 seguidores, né? Em apenas 2 meses de atividade, né? Então, queria dar os parabéns aí ao Núcleo Jovem e estimular, né, o que depender da gente aí, da diretoria, estimular ao máximo a continuidade desse trabalho. Convido aos que ainda não são seguidores da nossa página do Instagram para passar a fazer parte dessa iniciativa. Também gostaria de dizer que é um grande orgulho da gente estar promovendo o primeiro Educando Educadores EAD, né? É a quarta edição, né, desse projeto Educando Educadores, que vem da IGS Internacional, né, do programa Educators. O Brasil está aí na sua quarta edição, né, priorizando o Centro-Oeste, que foi a única região que não recebeu esse evento de forma presencial, né? Então, ele vai acontecer entre os dias 25 e 10 a 10 de agosto a 10 de setembro, né, em 6 dias de atividades, né? Queria agradecer aí aos patrocinadores específicos desse programa, né, também, e dizer que a gente já está aí com um grande número de inscritos e tal, até pensando já numa próxima edição EAD, né? Então, fica aí só o registro. E aqui, né, em relação aos webinars já realizados, né, tivemos 5 webinars realizados e temos o prazer de dizer aí, só para dar um feedback para todos, que foram de extremo sucesso, né? Tivemos mais de 8 mil visualizações, né, do programa EGS Brasil em Rede, né? E para aqueles que não tiveram a chance de acompanhar, né, os eventos que já foram feitos, né, todos eles estão aí no canal do YouTube, tanto da EGS Brasil, né, quanto no canal do YouTube Geotecnia Brasil, né, que é nosso parceiro nessa iniciativa aqui, juntamente com a BMS, né? Os próximos webinars, né, se quiserem já deixar na agenda, sempre às quartas-feiras, às 18 horas,
Né? Na semana que vem teremos, dia 22/7, então, o Dr. George Kerner, do GSI. Né? Ele vai falar de Quality Control of Waste Containment Systems. É um evento internacional. Né? Dr. George Kerner, que é uma grande referência do setor de geossintéticos mundial. Né? Depois teremos, dia 29/7, o Dr. Júlio Ferreira, TRI Brasil. Né? Vai falar sobre ensaios para análise e estabilidade de taludes com interfaces com solos geossintéticos. Né, o Júlio, que tem doutorado no Texas, e né, vem aqui da USP de São Carlos também, onde ele fez o seu mestrado. Ele tem uma atuação grande aí atualmente no mercado brasileiro, vai trazer bastante informação relevante para a gente. Né? E dia 12/8, o professor Maurício Erlich, que dispensa apresentações aqui, né, da COP do Rio de Janeiro, vai falar sobre o projeto de muros e taludes e solo reforçado. Aí depois tem uma sequência de mais alguns eventos que já estão programados, que a gente vai apresentando ao longo do, conforme as semanas vão passando. Aí. Mas hoje a gente tem o grande prazer de receber o Thiago Zanon, da Solvi, né, que vai falar sobre o panorama de usos geossintéticos em aterros de resíduos no Brasil. E eu estou aqui só para fazer a apresentação desses anúncios da EGS Brasil e também apresentar aqui a professora Maria Eugênia Boscov, que é uma grande parceira da EGS Brasil, uma pessoa que sempre esteve do nosso lado, né, participando dos eventos geossintéticos pelo Brasil. Professora Maria Eugênia Boscov, ela é engenheira civil pela Escola Politécnica da USP, em 82, tem especialização em mecânica de solos na Escola Politécnica de Zurique, é mestre, né, doutora, né, em engenharia de solos pela Escola Politécnica da USP. Né, hoje ela é professora do Departamento de Engenharia de Estruturas e Geotécnica da USP, aqui em São Paulo, e hoje ela vai fazer a mediação do seu pupilo, né, de um dos seus pupilos, né, aqueles alunos especiais que fazem a diferença aí no mundo da engenharia, né, então gostaria de agradecer, professora, imensamente pela sua gentileza, né, em fazer essa mediação. Desejo a todos uma ótima apresentação e, já de antemão, agradecer o Thiago Zanon, a quem eu não vou ter oportunidade de agradecer mais, e reforçar o agradecimento da ABMS como parceira desse evento, né, como apoiadora, e também do canal Geotecnia Brasil, né, como apoiadora também do projeto GES Brasil em Rede. Muito obrigado, pessoal. Bom, boa noite a todos. Obrigada aqui por estarem presentes. Eu agradeço a IGS Brasil, a Geotecnia Brasil, a ABMS, essa oportunidade de estar aqui mediando a apresentação e o debate a seguir de um querido amigo e ex-aluno, o Thiago Zanon, Thiago Vilas Boas Zanon. O Thiago graduou-se em 2008 em Engenharia Ambiental pela Escola Politécnica da USP e depois foi mestre em Engenharia Geotécnica também pela USP e tive a oportunidade e o prazer de ser sua orientadora nessa ocasião. Ele apresentou seu mestrado em 2013, começou a sua carreira em fornecimento e aplicação em obras de sistemas de impermeabilização na Cético Bentonite e, posteriormente, trabalhou em consultoria responsável pela elaboração de projetos e estudos ambientais para aterros sanitários na Geotec e Consultoria Ambiental. Desde 2011, ele atua no grupo Solvi Participações S.A., no qual é atualmente supervisor técnico, dando suporte técnico e acompanhamento de estudos e seleção de áreas para aterros sanitários, licenciamento ambiental, elaboração de projetos, obras e operação de aterros sanitários e unidades de valorização de resíduos da companhia na Argentina, na Bolívia, no Brasil e no Peru. É também instrutor em treinamentos internos da Solvi, de cursos de pós-graduação e de especialização.
é membro da diretoria da ABLP, Associação Brasileira de Resíduos Sólidos e Limpeza Pública, e autor de diversos artigos e publicações técnicas e científicas nacionais e internacionais. Então, com muito prazer, vamos dar início à palestra do Tiago. Bem-vindos a todos, bom proveito, e vamos começar, então. Obrigado, professora. Primeiramente, gostaria de agradecer a IGS Brasil e seus parceiros pelo convite. É um prazer e uma honra estar aqui com vocês. Deixa eu compartilhar minha tela. Desculpa um minuto. Acredito que vocês estejam vendo bem aí a apresentação. Bom, pessoal, hoje a gente vai tratar, então, do panorama do uso de geossintéticos em aterros de resíduos no Brasil. Então, o que a gente vai tratar hoje na palestra, em tópicos gerais? Informações e contexto geral dos aterros no Brasil e o uso de geossintéticos. E aí as principais aplicações, né? O revestimento inferior de aterros, que a gente comumente chama de base, então a gente vai falar de impermeabilização, da proteção da impermeabilização, da drenagem de lixiviado, depois a operação do aterro, vamos falar um pouquinho de filtro de drenagem, e finalizando a gente vai falar um pouquinho de revestimento superior, também tratando um pouquinho de impermeabilização, que a gente comumente chama de cobertura, de drenagem pluvial, e algumas considerações finais. E também alguns outros tópicos aí que vão estar inseridos aí no meio da apresentação. Então, eu vou fazer uma introdução aqui, só o tema, bem rápida. Quando a gente fala de aterro, aterros existem de vários tipos. E aqui no Brasil, a gente geralmente fala o aterro em função do tipo de resíduo que é disposto no aterro. Então, a gente tem os aterros de resíduos perigosos, que são chamados também de resíduos classe 1, os aterros de resíduos não perigosos e não inertes, classe 2A, né, também comumente chamado de aterros sanitários, e os aterros de resíduos não perigosos e inertes, que eles são chamados de resíduos classe 2B. Também comumente os aterros são chamados de inertes. Na apresentação eu vou particularizar a respeito desse tipo de aterro, né, os aterros sanitários, né, de resíduos não perigosos e não inertes, que são os resíduos mais comuns. São os aterros mais comuns. E também os conceitos também envolvem também para outros tipos de aterros. Fala um pouquinho da situação de disposição dos resíduos sólidos urbanos, né, conhecidos como essa sigla RSU, aqui no Brasil, né? Tem um levantamento bem interessante da ABLP, né, essa revista da ABLP, que ela fez uma pesquisa realizada pela instituição sobre os aterros sanitários no Brasil. Então, ela fez uma consulta a vários órgãos ambientais, né? E aí chegou nessa tabelinha aqui, que por estado, né? E aí totalizou em torno de 792 aterros sanitários licenciados, né? Provavelmente a maioria estão também em operação, e também havia um número significativo de aterros em licenciamento, né? 308 aterros. A gente falando de aterro, a gente também pode falar um pouquinho da situação da disposição de RSU aqui no Brasil, né? Segundo os dados aí do SINIR, que é o Sistema Nacional de Informações de Resíduos, o último levantamento, uma data base de 2017, o Brasil tinha 1.756 municípios com lixões, 1.032 municípios com aterros controlados e 1.750 municípios com aterros sanitários. Então, a gente vê aqui que nem todos aí os municípios estão listados. Fazendo essa conta aqui, somando, aqui tem cerca de 4.800, né, 4.500, se não me engano, municípios. Ainda o Brasil tem 5.560 municípios. Então, ainda faltaria em torno de 1.000 municípios responderem. Então, provavelmente, o Brasil conta aí com mais de 3 mil lixões em operação, né? Então, isso que é uma situação muito degradante do ponto de vista ambiental e muitas vezes social, né? Então a gente precisa
trabalhar com a erradicação dos lixões, né? Que essa é uma das principais metas aí para na questão de solucionar o problema sanitário e ambiental, né? Que são os lixões e os aterros controlados, né? Que é uma disposição ambientalmente inadequada. Um estudo também da ABLP, né? Na verdade, publicado na revista da ABLP, né? Pelo engenheiro Eleus de Credo, chegou numa seguinte conclusão que seriam necessários 448 novos aterros para solucionar o problema dos aterros, dos lixões e dos aterros controlados, né? Então, a perspectiva ainda de você continuar a operar esses aterros existentes, né, aqueles provavelmente próximos de 800, e ainda tem a perspectiva aí para encerrar o problema e implantar novos aterros. Então, aí são obras aí que são bastante difundidas aí, que vão ser necessárias, com certeza, nos próximos anos, né, seja de curto, médio e longo prazo. Vamos falar um pouquinho do aterro, né? Acho que boa parte do que eu falei, a maioria das pessoas aqui já tem ciência, mas não vale a pena reforçar. O aterro nada mais é, falando grosso modo, que é uma obra de confinamento-contenção, né? Você dispõe o resíduo, a grosso modo, e minimiza as emissões que ele pode causar, né? A gente pode falar que o aterro ele tem como entradas, né, o resíduo, né, o resíduo vem da coleta aí diariamente. Depois tem a chuva, tem incidência de chuva. E também tem o solo, que o solo é bastante utilizado para cobertura. Um grande percentual volumétrico do aterro é também o solo. A maior parte é resíduo, mas uma boa maior parte é solo. E ele tem como saídas a emissão de biogás, né, da degradação da fração orgânica dos resíduos, o lixiviado, que é formado aí de um processo também é composto principalmente aqui no Brasil, onde tem aí de norte a sul uma grande intensidade de chuva, locais que chovem mais, locais que chovem menos, mas a grande parte aí da fração do lixiviado, né, também muitas vezes denominado percolado, lixiviado, é consequência da chuva e também parte da umidade, né, que vem junto com os resíduos, né? E também pode ter como saída, né, indesejável, né, do aterro, os próprios resíduos, a ruptura, né, que é um processo aí muito estudado na geotecnia, é um processo indesejável, mas isso pode ocorrer. E o geossintético nos aterros, né? Eu, quando comecei a estudar, né, aprendi bastante sobre geossintéticos na época da graduação, né? Mas eu vou imaginar que houveram épocas, né, que ainda não tinham os geossintéticos disponíveis, né? Então, os geossintéticos também revolucionaram, assim como outras obras geotécnicas, revolucionaram a engenharia de aterros. Então, a gente tem o revestimento, isso aqui é uma figura típica, né? Você pode ver aí que podem ter diversos tipos de geossintéticos aplicados a diversas funções no aterro sanitário. Talvez seja uma das poucas obras aí da geotecnia que você pode encontrar as diversas funções aplicadas aos geossintéticos, desde o revestimento em fundo, então você pode ter a função barreira, impermeabilização, proteção, um geotecho, drenagem, filtro, e também no revestimento superior, você pode ter a função barreira, filtro, drenagem, proteção. Então, é uma obra bem versátil em termos de uso de geossintéticos. A gente não vai conseguir falar tudo nessa palestra, mas eu vou falar as principais funções aqui que são muito importantes aí no desempenho do aterro sanitário. Então, a gente vai começar pelo revestimento inferior, né, a parte inferior do aterro, né, que seria a preparação da área antes de você colocar o resíduo. Falando um pouquinho aqui do Brasil, o Brasil não tem nenhuma regulação, orientação, exigências legais oficiais dos órgãos federais e estaduais. Eu pus interrogação aqui porque talvez exista algum que eu não conheça, mas os principais órgãos federais, os órgãos ambientais federais e estaduais aqui do país não tem nenhuma diretriz a respeito disso, né? Então, a gente vive muito das boas práticas, ensinamentos aí que a gente tem ao longo dos anos, né, também de outra experiência de outros países, né?
E a principal solução na questão do que a gente usa é a questão da barreira composta, que eu vou descrever aqui o que é essa barreira composta nos próximos slides. Aí você pergunta, Thiago, a gente tem normas técnicas? Tem, nós temos normas técnicas, né? Temos aplicado aterros sanitários, né, de resíduos classe 2A, a gente tem a NBR 8419, né, da BNT, e a 13896. Mas como vocês podem ver aí no próprio slide, são normas bastante antigas, né? A NBR 8419 é de 92, tem quase 30 anos. A NBR 13896 é de 97, vai fazer mais de, já tem mais de 20 anos, ou seja, em 20 anos, muito da tecnologia aterro-sanitária evoluiu e as normas evoluíram. Então, seria importante a modernização dessas normas, né? E em outros países, também, né, falando da questão da barreira composta, também ela é bastante presente, às vezes com algum maior nível de exigência, mas é a solução que o mundo hoje usa como mínima para a impermeabilização inferior na questão da função barreira. Canadá, Estados Unidos, vários países da Europa, dentre outros, fazem uso dessa solução, que nós também fazemos dentro das boas práticas, né? O que é a barreira composta? A barreira composta, né, como o próprio termo diz, composta, quer dizer que há mais de uma barreira. No caso, a gente usa duas barreiras. Então, sobre o terreno preparado, ou a gente utiliza um geocomposto argiloso, né, conhecido como GCL, né, que é o termo em inglês de Geosynthetic Clay Liner, ou uma argila compactada, com uma exigência de permeabilidade, coeficiente de permeabilidade máximo, né? Um material como argila com uma baixíssima permeabilidade. E por cima, ou do GCL ou da geomembrana, desculpa, GCL ou da argila, a gente usa a geomembrana. E aí, como a gente também, eu fui pro, no convite que eu fiz aqui, também foi, eu fui provocada também não só para dar uma questão só conceitual, mas também uma experiência prática, né? Dentro desses cerca de 10 anos que eu trabalho nessa área de resíduos, eu aprendi muito na questão, e também junto com as empresas que eu trabalhei, principalmente na Solvi, onde eu atuo, nessa questão do como a gente escolheu o geossintético, né? E é muito difícil, né, também às vezes para o usuário, a gente conseguir especificar, né? Então, a gente teria aí a questão da geomembrana de PAD, o GCL e também o geopeixe na proteção. Então, vamos falar um pouquinho agora. A geomembrana de PAD, hoje a gente usa praticamente o mundo todo, e aqui no Brasil a gente usa muito como referência essa norma. Essa norma não, mas é uma especificação internacional, que é dessa instituição, talvez a principal instituição internacional de referência de geossintéticos, localizado nos Estados Unidos, o Geosynthetic Institute. E a gente utiliza como principal referência aí na questão de geomembranas a que a gente chama de GM13. Apesar que a GM13, né, várias pessoas podem apontar, e elas estão corretas nessa afirmação, que ela é uma especificação de fabricação, não é uma especificação de projeto ou de compra. Porém, ela pode ser usada como uma referência, né? E isso é bastante difundido. Então, ela apresenta, né, essa norma é bastante detalhada, apresenta diversas propriedades. E é o que a gente tem feito nas boas práticas aí para especificar todas as propriedades, principalmente na questão de espessura, aspereza quando a geomembrana é texturizada, diversos parâmetros que você vai dar confiança do desempenho dessa geomembrana. Aqui, fazendo parênteses aqui, a geomembrana não é o único elemento de proteção, mas é a principal barreira que ele vai ter num aterro. Como a gente fala, como eu falei aqui no início, é uma obra de confinamento. Então, a gente precisa minimizar as emissões, né? Eliminar impossível, vou até falar em alguns slides aqui para frente, mas a gente vai minimizar as emissões que os aterros podem causar. Essa aqui também é uma outra também tabela aqui com os parâmetros que a GM13 apresenta. Então, ela apresenta aí para os diversos parâmetros em função
da espessura da geomembrana, quais são os parâmetros, desde aspereza, tensões, resistência a atrações, resistência à punção, stress crack, enfim, vários parâmetros que são importantes aí para um bom desempenho da geomembrana. E fica a seguinte pergunta, né? Hoje também existem dois tipos de geomembrana, quando a gente fala da superfície da geomembrana. Existe a geomembrana lisa, como vocês podem ver, né? É uma superfície bastante lisa, que você, ela colocada em contato com outra superfície, ela não causa um grande atrito. E temos a geomembrana texturizada, como é o caso aqui dessas duas fotos. A gente tem... qual que é a diferença? É do processo. Ambas geomembranas aqui dessa foto, elas são do tipo texturizada, mas elas diferem, como podem ver visualmente, pelo tipo de fabricação. Essa daqui é uma geomembrana de matriz plana, que é chamada, né, de uma estrutura acalongada, enquanto essa daqui é da matriz balão, é uma estrutura ranhurada. Tem diferenças? A princípio não tem grande diferença. O que importa mesmo no desempenho, obviamente, essa densidade aqui dessa textura e, principalmente, o que a gente vai falar aqui nos próximos slides, a questão da altura dessa textura, né, dessa aspereza. E a gente vai falar o porquê dessa diferença também. E voltando aí, agora eu vou fazer um projeto. O que eu escolho? A lisa ou a texturizada? Eu vou fazer uma contextualização. Antes de, até o final da década de 90, tem informações que não se tinha grandes preocupações nessa questão aqui da superfície da geomembrana. E aí, em 1988, houve uma ruptura bastante conhecida, uma ruptura histórica, esse aterro que é de Catman Hills, que é na Califórnia. Né? Ele não era um aterro de resíduos, ele era um aterro, na verdade, de resíduos perigosos, mas como eu falei, os processos aí de esses conceitos de aterro, inclusive da geomembrana, elas valem aí independente do tipo da obra. Então, né, foi a partir dessa ruptura que começou a estudar bastante essa questão da geomembrana texturizada e da interface dos geossintéticos. E aí, então, começou a se estudar, a se ensaiar mais essa questão das interfaces. E aí vamos contextualizar um pouquinho, né? Como a gente pode ver, aqui é uma seção de um aterro sanitário, e aí quem também quem é um especialista em geotecnia ou estudou geotecnia, sabe que existem vários tipos de possibilidade de ruptura de aterros. A gente pode ter as rupturas que são as mais tradicionais, né? Também inclusive da geotecnia tradicional, que são as rupturas circulares. Como a gente pode ver aqui, esses tracejados são uma representação de possíveis rupturas. Então, esse tracejado aqui é uma possível ruptura circular, que seria, no caso aqui, só pela massa de resíduos. Porém, existem outras possibilidades de rupturas, como rupturas planares, nessas interfaces de materiais. Então, a gente pode ver o caso dessa aqui, onde eu estou passando o mouse, que é uma possível ruptura planar, onde pode se ocorrer por conta dessa interface, né? Ou numa baixa resistência de interface dentro dos materiais, por exemplo, do revestimento de fundo, da base do aterro. E aí também outra coisa, né? Ainda continuando nesse assunto, é muito importante a questão dos ensaios de interface, né? Como que eu vou saber esses parâmetros, vou voltar aqui só no slide, como que eu vou saber... como que eu vou parametrizar na análise de estabilidade, né, que parâmetros de referência eu uso para fazer essa análise. A boa prática internacional, e a gente tem feito aqui no Brasil, né, e junto, em parceria com os bons fabricantes aí de geomembrana e outros materiais de revestimento de fundo, são ensaios de interface. Então, como que eu escolho essa questão de fazer um ensaio de interface? Primeiro, é importante ver a composição da interface de cada face da geomembrana. A minha geomembrana vai estar em contato com GCL, ela vai estar em contato com argila, ela vai estar em contato com geotecho ou também com um solo de proteção. Aí tem que também avaliar, que é o seguinte,
Lá no revestimento inferior do aterro, como a gente tem uma geração de churume grande, né, principalmente aqui no Brasil, né, nos países mais tropicais, com alta pluviosidade, tem uma condição que a base do aterro, né, tudo acima do revestimento, né, vamos dizer, da geomembrana, ela pode estar, no caso, submersa, ou aqui, e no caso, de, por exemplo, do GCL que vai abaixo da geomembrana, ele pode estar numa condição seco-úmida. Então, é importante, na hora de ensaiar nas condições representativas que você vai ter lá na sua obra. Então, se eu vou instalar a geomembrana com geoteixo de proteção, é importante que ele esteja submerso. Ou, no caso do GCL, é importante que ele esteja ou num ambiente seco, ou se houver a possibilidade de uma certa umidade abaixo da geomembrana por conta do solo, ensaiar numa condição úmida. E é importante mandar fazer isso daí em laboratórios especializados, né, que sigam as normas aí, as melhores práticas, né. Eu acho que hoje a maior parte do mundo utiliza, no caso dos ensaios de interface, normas da STM. E aí também é importante ensaiar conforme a tensão normal esperada, né, a carga de confinamento. Então, de acordo com a carga esperada aí, por exemplo, um aterro que pode aí ter tem dezenas de metros, facilmente os aterros atingem 40, e tem casos típicos que vão superar mais de 100 metros, então é importante ensaiar conforme as cargas esperadas, diversas cargas para você montar essas curvas envoltórias aí de resistência e conseguir os resultados para você extrair os valores de adesão e ângulo de atrito interno, para você utilizar nas análises de estabilidade. E não só fazer o ensaio em si, mas também é importante observar durante o ensaio, determinar qual que é a altura daquela textura. Por quê? Aquilo que vai, de certa forma, correlacionar esses parâmetros de interface com aquela geomembrana. Então, a altura da textura, a aspereza, é muito importante quando você fizer um ensaio de interface fazer isso. Determinar a aspereza, que vai ser a referência dos parâmetros geotécnicos. Outro material que a gente utiliza bastante, né, junto com a geomembrana, em substituição ou às vezes juntamente com a argila, é o GCL. E temos também outra norma do GSI-GRI que pode ser utilizada como referência. Então, ele tem diversos parâmetros aí que são importantes. De inchamento, perda aí de fluido, a questão do geotecho, né, o GCL nada mais é que são dois geotechos que encapsulam uma bentonita, né, bentonita, que é uma argila de baixíssima permeabilidade. Então é importante também a questão da gramatura do geotecho, né, e o geotecho tem que ser de PP, de polipropileno. E também a questão do próprio do GCL, gramatura, permeabilidade e também da bentonita. Então, são parâmetros que são importantes. Então, a gente falou um pouquinho na questão de projeto, né, de seleção do material, mas quando a gente vai fazer obra, é muito importante, né, existem diversos... Hoje, existe uma gama muito grande de fabricantes. Então, acho que um passo antes, uma boa prática aí também internacional, e até algumas empresas no Brasil fazem, inclusive a Solvi, talvez uma das pioneiras, é essa questão da homologação. Né? Então, é importante solicitar aos fornecedores que eles comprovem a capacidade de atender às especificações de projeto. Ou seja, eles pegam uma amostra representativa do material que eles produzem e enviam para um laboratório, né, independente, ou seja, não vale ele te apresentar um laudo do laboratório interno da fábrica dele, não, ele não é um processo transparente, então é importante que ele envie para um laboratório independente, né? Existem aqui diversos laboratórios independentes. Outra, uma boa prática é tentar utilizar laboratórios que tenham essa acreditação, que a gente chama GALAP, uma acreditação, é Geosynthetic Accreditation Institute, Laboratório Accreditation Program, que nada mais é que uma acreditação que o laboratório se submete com ciclos aí anuais, para comprovar que ele segue
as normas, ele faz as boas práticas e também que os resultados que eles fazem são compatíveis com valores esperados. E esse processo também, novamente, é feito pelo GSI. E também, Soli, uma prática aí que tem aumentado bastante aqui no mundo e aqui no Brasil, né, principalmente também com os fabricantes de geomembrana, é que o laboratório interno deles também tem acreditação GLEP. Né? Porque o processo de fabricação, o controle do processo de fabricação é muito importante. Então, enquanto ele vai produzindo, ele tira amostras e verifica se o que ele está produzindo na especificação que o cliente enviou está sendo atendida. Então, isso é muito importante. Aí o laboratório pode auxiliar nesse processo. Na verdade, é uma atividade, né, muito importante durante o processo de produção. Depois disso, aí vamos lá, especificamos e passamos para a compra. Aí vai chegar o material na obra. Tem a primeira questão da descarga e armazenamento. É muito importante os cuidados nessa hora. Então, é importante, né, na hora que vai fazer o descarregamento, ver se não veio com nenhum defeito de obra, né, e tomar todos os cuidados para não ter nenhum, por exemplo, aqui nessa bobina aqui, nenhum dano ao material, que você pode aí ter que, não necessariamente desconsiderar todo o material, mas uma boa parte, por exemplo, da geomembrana, algumas voltas do material, você tem que descartar. Tem que ter também um armazenamento cuidadoso, né? Não de qualquer forma como aqui, ou colocar na forma de pilhas cuidadosamente aí, para que não prejudique aí o material. E colocar, geralmente, boa prática é colocar sob pallets. E aí recebemos o material na obra. Qual que é uma outra boa prática para se garantir a qualidade do material? É você verificar se aquilo que o fornecedor, o fabricante te enviou está de acordo com o que você especificou. Né? Então, antes de instalar, devemos fazer algo? Sim. Vamos fazer o que a gente chama de ensaio de recebimento e conformidade. Então, a gente pega aí amostras selecionadas com critérios estatísticos e manda para o laboratório independente para fazer esses ensaios. Hoje, você pergunta, Thiago, para onde que vocês enviam hoje? Hoje, a maioria das nossas amostras eu envio para o exterior, né? Pela falta aqui no Brasil de... A gente tem laboratórios bons no Brasil? Temos, né? Porém, talvez eles não tenham todos os ensaios, que até citei, por exemplo, no caso da geomembrana, ele não tem todos os equipamentos para fazer os ensaios. E também na velocidade que os fornecedores, não só, por exemplo, eu que trabalho na Solvi, mas por diversos tipos de obras, não só de aterros, mas de mineração, dentre outros. Então, eu gostaria sim de contar com laboratórios nacionais, mas no momento, infelizmente, não temos. Aí que atenda aí os cronogramas e as pressas aí que é comum nas obras. E aí vamos falar um pouquinho das barreiras, né? Se alguém falar para você, para qualquer tipo de obra aí de contenção, inclusive de aterro, meu aterro ele é muito caprichoso, ele não tem vazamentos. Não é verdade. Né? Não existe uma barreira 100% impermeável. Né? Isso não é eu, Thiago Zanon, que estou falando. Isso aí são referências internacionais. Né? Hoje, da parte de geossintético e geotecnia ambiental. Então, vou mostrar aqui umas referências de informações para vocês. Esses valores aqui, divulgados numa palestra da BEC em 2013, ela mostrou aqui as estatísticas de baixa qualidade de instalação, ou seja, que não atende aí a uma série de critérios de instalação, né, cuidadosos, aí, que eu vou citar alguns aí nos próximos slides. Então, quando você faz uma instalação de baixa qualidade, não atendendo os critérios, as boas práticas, as orientações aí que existem, seja nacionais ou internacionais, você pode ter 32 furos por hectare, né? 70% dos furos devidos ao processo só de instalação de geomembrana. E depois 30% dos furos
são devidos ao lançamento de material de cobertura, né? Então, 14 furos de hectares. Então, totaliza aqui 46 furos por hectare. Ou seja, furo, né? Um hectare, lembrando, é 10 mil metros quadrados, ou seja, tem bastante furos aí se você fizer, se for feita uma instalação de baixa qualidade. Então, como que a gente resolve isso? Né? Com todos aqueles cuidados já iniciais que eu falei, os cuidados de movimentação, né? Nunca arrastar os materiais, né, a geomembrana, sempre, por exemplo, vai içar uma geomembrana, se não for como tiver um cilindro aqui para apoiar no interior do rolo da geomembrana, sempre içar com dois pontos de apoio, né? Nunca um ponto só que você vai poder, vai começar a tensionar a geomembrana, isso é um problema. E os cuidados de instalação, seja aí por geomembrana ou por GCL. Tem que fazer a superfície de apoio, né, o substrato, ele tem que estar bem regularizado, compactado e também isento de qualquer tipo de material contundente. Então, aqui, uma foto aqui de uma superfície que a gente aí visualmente vê que é uma superfície boa, né, nivelada, né, sem presença de pedras, materiais que podem funcionar a geomembrana, perfurar a geomembrana ou o GCL. Né? Caso aqui, se fosse o substrato, aí, se fosse uma camada aí de argila, ou a camada para receber o GCL. Ou aqui um exemplo de instalação ruim, né? Você vê se nivelamento, pode ver nivelamento com presença de pedras, que aí pode prejudicar todo o sistema de impermeabilização aí do aterro, né? Por toda água abaixo, aquele material que você comprou vai investir milhares de reais, até milhões, dependendo da escala do aterro. E pode causar um problema ambiental e financeiro para o empreendedor muito grande. A instalação da geomembrana é uma das etapas mais críticas para garantir o desempenho do sistema de impermeabilização. Então, não adianta a gente fazer todo aquele processo de testagem, da garantia daquele material, por exemplo, da geomembrana, se a gente não fizer uma instalação muito boa. Tá? Senão, não vai garantir a estanqueidade, né, a questão do sistema, né, minimizar a possibilidade de vazamento, a taxa de vazamento do aterro. É muito importante, então, seguir um roteiro pré-determinado, né, de atividades, né, que já existem daí de algumas normas aí que eu vou citar, vou mostrar daqui a pouco para vocês, para maximizar a estanqueidade do sistema. É muito importante isso. Tem que ser bastante rigoroso nisso para a gente garantir aí, minimizar as emissões aí que saem pela base do aterro. E é muito importante fiscalizar. É essencial, na verdade, fiscalizar. Porque, né, geralmente, o empreendedor, ele não tem uma equipe que vai fazer a instalação da geomembrana e, às vezes, de outros materiais. Então, é importante, como ele vai contratar um terceiro, é importante selecionar muito bem o instalador, é importante fiscalizar o serviço dele, porque se não tiver fiscalização, certamente aí vão haver problemas no serviço. Porque todos querem trabalhar, obviamente, alguns mais, outros menos com produtividade, mas podem aí pular alguns pré-requisitos de instalação de geomembrana que podem prejudicar o sistema. E aqui tem as principais referências, né, de instalação de geomembrana. Né? Essa aqui é a referência nacional, a NBR 1699, que acabou de sair do forno, né, em poucos meses, cerca nem 4 meses aqui a publicação, agora em 2020. Tem também outra, né, lá, novamente do GRI, GSI, né, GRI GM19A, e também aqui do IAG, né, que é a Associação Internacional de Instaladores Geossintéticos, que tem um manual aqui, manual de instalação de geomembranas. Todas elas aqui têm muito em comum. Então, são só essas três, mas são as referências que a gente usa. Então, a instalação de geomembrana tem que ter todos os cuidados, né, a solda para termofusão, para a união dos painéis, a solda para extrusão, para unir também encontro de vários painéis ou quando tem alguma necessidade de reparo, né, para fazer os manchões, que a gente chama comumente. E é muito importante, antes de começar a instalação, seja no início de um dia de trabalho ou quando a máquina de solda é desligada, fazer os ensaios de pré-solda. Então, você pega, faz a solda com a termofusora e com a extrusora, tira amostras e vai fazer o ensaio nesse equipamento aqui, né? Você tem que exigir sempre um tensiômetro do seu instalador. Ele tem que ter
durante todo o período de obra. Por que é importante isso? Porque tem que ver, por que a gente fala que tem que fazer no início no dia de trabalho? Para ver se os parâmetros de instalação, né, por exemplo, da termofusora e também o funcionamento, seja da termofusora, da extrusora, estão atendendo os requisitos normativos na questão da resistência da solda. No caso da termofusora, atender a questão da pressão, né, que está sendo aplicada para a junção das geomembranas, da velocidade de instalação e a temperatura, né? E ela também tem aqui a questão dos parâmetros que são necessários aí ser atendidos, de resistência, e que é importante, principalmente, não romper na solda, a solda tem que ser bastante resistente, e fazer esses ensaios. E também durante a instalação, diariamente, é importante, né, com os critérios estatísticos daquelas normas de referência, atender com uma frequência pré-estabelecida, você fez algumas quantidades de metros lineares de solda de termofusão, uma quantidade de soldas de extrusão, tirar amostras, né, para ensaiar, para verificar se a solda está sendo feita de forma correta, atendendo novamente os requisitos das normas e desses manuais que eu citei para vocês. Também é importante aí, diariamente, né, a cada dia de instalação, fazer os testes de estanqueidade, né, um ensaio de pressurização, um ensaio de vácuo, um ensaio de spark test, para verificar se não tem nenhum furo aí, algum local com vazamento durante a instalação. É importante e não pode esperar ser feito aí tudo no final, tem que ser feito diariamente. Então, assim como o tensiômetro e esses equipamentos para esses ensaios, o instalador tem que levar já no início da instalação e ficar durante todo o período de obra. E ele ser fiscalizado que ele está fazendo o ensaio, esses ensaios, de forma correta. Aqui tem o parâmetro também aí, no caso aí, a norma estabelece os parâmetros para o ensaio de pressurização e do ensaio de vácuo. E aí vai mais uma estatística, né? A gente falou lá das estatísticas de baixa qualidade, agora vamos falar de boa qualidade. Fiz uma instalação de boa qualidade. Então, a gente vai partir aí para reduzir de 32 furos para 5 furos por hectare, que é uma redução bastante significativa. E de 14 furos por hectare. Então, a gente vai de 46 furos por hectare para 19 furos por hectare. Então, uma redução já significativa. Então, a gente falou da questão da barreira, né? Principalmente da geomembrana. E aí, em cima da geomembrana, é extremamente essencial que se instale uma camada de proteção, né? A geomembrana ela precisa aí, garantir a estanqueidade, ela não pode ser atacada, ela não pode ser danificada. Então, é importantíssimo instalar uma camada de proteção para que não ocorra problemas como esses, né? A gente vê aí danos aí numa geomembrana que não foi protegida de forma adequada. A gente vê visualmente aqui, né, como ela foi atacada, vamos dizer assim. Então, se utiliza bastante, né, não só o geotexto, mas diretamente sobre a geomembrana, se utiliza os geotextos não tecidos. É como esse daqui. Parece um tapete. Mas é um elemento aí de um geossintético aí de extrema importância, né, que deve ser usado para a proteção da geomembrana. Falando um pouquinho de geotexto, existem dois tipos de geotexto no mercado. Existe o geotexto de PET e o de PP, de polipropileno. Para obras ambientais, o mundo todo usa PP, mas ainda é muito comum usar PET. É muito comum aqui no Brasil, né? Em outros lugares do mundo é quase certo que não se utiliza. E aí é muito importante, e aí pergunta por que se usa o PET e não o PP? A resposta certamente é uma questão econômica, né? Mas aí vamos ver como essa questão econômica se reverte, talvez não se justifique, né? Foi feito aí um ensaio, a Braskem hoje é o principal fornecedor aqui
de resinas aqui no Brasil, não o único, mas o principal fornecedor, e ela fez um estudo com um geotêxtil de PP e PET. E aí, foi feito aí para diversas, como vocês podem ver, gramaturas, qual que era a resistência à punção desse geotêxtil. Então, em vermelho aqui, vocês estão vendo aqui que seria uma curva, né? A curva aí de vários ensaios aqui de resistência à punção para o geotêxtil de PET e o azul do PP. O que a gente vê? Para a mesma gramatura, um geotêxtil de PP ele tem uma maior resistência à punção do que de PET. Ou às vezes para a mesma às vezes para resistência à tração você tem uma necessitaria a princípio de uma gramatura menor de PP. Mas não é só isso que a gente devia olhar. A gente devia olhar também o desempenho, né? Quando a gente fala de geossintéticos como para obras ambientais, como de aterros sanitários, o que importa não é os resultados, né? Os parâmetros, que a gente pode falar que é o T0, quando fabricou. É importante pensar daqui muitos anos, já que o aterro aí a gente tem trabalhado, aí as normas técnicas têm, e os órgãos ambientais têm trabalhado para durar no mínimo 15, 20 anos, e às vezes até mais, acontece durar 30, 40, até mais anos, a gente precisa que aquele material ele dure não no tempo de obra e depois, para minimizar todos os problemas. Então, nesse estudo que a Braskem fez, num laboratório independente de geossintéticos, a gente pode ver essa comparação aí em azul são os valores aí dos resultados com ensaio de PP e PET, usando um percolado de aterro sanitário e aí uma alta temperatura. Hoje tem estudos aí mostrando aí que a base do aterro sanitário, principalmente aí de resíduos com bastante orgânico, atinge temperaturas elevadíssimas, né? Então, vocês viram que eles simularam uma condição bastante adequada para aterros, né? Um percolado, acho que no caso eles usaram um percolado sintético, mas representando aí referências de aterros sanitários e alta temperatura. O que, que a gente vê? Que depois de passado um certo tempo, acho que se não me engano foi feito depois de ambos geotextos submetidos aí a um tempo, acho que se não me engano, de 4 meses, a gente vê que ele, e aqui está um percentual em relação à propriedade, a gente vê que para o geotexto PP não tem grandes mudanças, oscilações, é muito próximo ao 100% da característica original, antes de ser submetido aqui ao percolado e à temperatura. Já o PP, em pouco tempo, perde todas as propriedades. E a gente vê aí, seja de tração, alongamento, uma perda percentual muito grande, aqui variando aí desde cerca de 80 e poucos por cento, até no caso aqui no rasgo trapezoidal, até chegar a 60%, em pouco tempo, a gente está falando de meses, enquanto que para aterros sanitários são dezenas de anos. Então é muito importante repensar essa questão da aplicação do tipo de geotêxtil aí no revestimento inferior, aí no caso de para aterros sanitários. Voltando aqui na questão, né? Vamos na estatística de boa qualidade, né? Então, se eu fiz aí a proteção da geomembrana de forma adequada, eu vou atingir aí 5 furos por hectare, uma redução ainda maior na questão aí de danos à geomembrana, e na questão da proteção ainda também continua, mas reduzindo aí de 1 a 5 furos por hectare, né? Tendo aí 6 a 10 furos por hectare. Aí, o que a gente pode fazer nesse sentido? Né? Eu consigo reduzir esses números? Consigo. Né? Uma prática internacional que tem sido feita é o que usar a chamada localização geoelétrica de furos, que já foi aplicada em algumas obras aqui no Brasil. Né? A gente pode falar que é o estado da arte em tecnologia para localização de furos em geomembranas. Ela utiliza aí princípios aí geoelétricos, né? Para localizar os furos em geomembrana, seja aí expostas ou cobertas. Então, ela pode estar coberta aí por rachão, brita, pó de pedra, areia, próprio resíduo, líquidos, o próprio concreto, essa técnica pode ser utilizada, né? Na verdade, são várias técnicas aí que podem compor essa localização geoelétrica de furos. Uma delas é o que a gente chama aí o teste de arco elétrico. Ela é executada em geomembranas expostas e secas em contato com camada condutiva de solo embaixo de geomembrana.
Ela pode também ser aplicada de uma membrana, mesmo que levemente suja, e ela vai. Então, você tem que fazer aí por toda a área de instalação de uma membrana, passar aí com o equipamento, e aí se fechar o circuito, ele vai detectar aí, ele vai emitir um sinal para mostrar aí a existência, onde tem um possível furo ou dano à geomembrana, e aí é possível de se fazer o reparo. Nessa técnica, né, do teste do arco elétrico, você é capaz até de encontrar furos de 1 milímetro, então são furos muito pequenos, né? Se você perceber a escala aqui do furo, 1 milímetro é pouco, parece muito pequeno, é pequeno, e você pode perguntar, mas é tão pequeno, vai causar um problema? Pode causar um problema, é um vazamento aí que pode ir aos poucos, imaginem vários furos aí por distribuídos aí pela base do aterro, você pode aí começar a ter uma emissão relativamente significativa aí pela base do aterro. Então, a gente pode ver, se não me engano, o furo aqui, tá aqui, ele é muito pequeno, então é difícil de se visualizar. Às vezes, a olho nu, durante o processo de instalação, você não vai conseguir ver. É muito difícil. E também existe o método de polo-dipolo, né? Com geomembranas cobertas, né? Como a gente viu lá nos slides anteriores, os danos, né, os furos de geomembranas, não é só na hora de instalar a geomembrana. É depois, na camada de proteção, você também pode ter, causa um número significativo aí de furos. Então, o método de polo se aplica também a isso, né? Quando a geomembrana estiver coberta, então eu fiz a instalação na minha geomembrana, fiz a cobertura, eu vou lá e faço o processo de varredura aqui para verificar a possibilidade de furos ou danos à geomembrana. Então, a gente tem como melhorar essas estatísticas para minimizar o número de furos aí, né, e a taxa de vazamento que pode ocorrer aí no revestimento inferior de aterros. E aí vamos falar um pouquinho de operação. Hoje, né, quando a gente fala da geotecnia e também da área de geossintéticos, se tem a questão da função filtro. E aí, a gente aplica ou não o filtro para a drenagem interna do aterro? Tem muita discussão, né? Não existe um consenso. Então, aqui, por exemplo, uma drenagem, uma das ramos da drenagem de base do aterro sanitário aqui, cobertos com geotecho. E aí, mantenho coberto, faço isso ou não? Revestido com um filtro ou não? Há grandes dúvidas sobre isso, né? E na drenagem, por exemplo, também vertical, faço ou não? Existe aí uma grande possibilidade aí na própria drenagem, aqui uma foto, um tubo aí de drenagem do aterro colmatado. Então você vê aqui a comutação, provavelmente, principalmente por uma atividade biológica, que é muito exigente. E aí continua a pergunta, a gente usa ou não, né? Para a gente usar um filtro, tem várias características que são importantes, né? Seja aí retenção, né, para garantir que o geotecho possua poros pequenos para reter as partículas, mas, por outro lado, que ele seja permeável, né, não perca a função, né, o chorume e o gás precisam entrar na drenagem, né, então precisa também garantir que ele seja permeável o suficiente para permitir o fluxo, né, ele não pode barrar. E seria importante que ele fosse um material anticombatante, né, que é muito, como a gente viu aí no slide anterior, essa possibilidade de comatação das drenagens aí do aterro é muito grande. Né? Então, é importante garantir que o geotexto possua poros e espessura adequada para evitar a comatação física, química e biológica. Mas vocês vão perguntar, e aí, Thiago, o que é feito e qual que é a sua opinião? Olha, existem, como eu falei, grandes divergências. Né? A gente não tem estudos mostrando, nem estudos aqui, por exemplo, no Brasil, seja aí dos fabricantes, nem dos próprios usuários, mostrando aí essa questão de uma eficiência de materiais hoje de geotexto e spa-filtro, a gente tem evitado utilizar. Tá? Quando eu me pergunto, eu recomendo não utilizar. E aí, obviamente, evitar, né, a recomendação é que em contato direto com esses drenos internos, evitar que o solo seja encostado, né, solo para cobertura, enfim, seja encostado na drenagem, só deixar o resíduo direto em contato com a drenagem, para evitar essa comatação aí pro solo que é usado na operação, para cobertura, para acesso, e acaba ficando no aterro.
Agora a gente falou um pouquinho da revestimento inferior. Agora a gente vai falar um pouquinho do revestimento superior. Então, o revestimento superior ele é conhecido como, muito conhecido o que a gente fala como cobertura. Essa aqui é a imagem de um aterro, né, localizado lá no Pará, em plena floresta amazônica, que chama Guamá, em Marituba, no Pará. Ele hoje talvez é um dos aterros melhor cobertos no aspecto de percentual do aterro coberto. Então, hoje ele tem utilizado, como no início ele usou já a membrana de PAD, e migrou para usar na cobertura final já a membrana de PEBDL, polietileno de baixa densidade linear. E por que eles não estão usando PAD? Né? Passou-se a usar PEBDL, assim como já fazem muito no exterior, por conta da flexibilidade de material. O PAD é um material flexível? Ele é, mas às vezes ele é muito, se tem uma certa dificuldade de moldar a geomembrana, a manta, né, no substrato, na superfície que ela vai ser instalada. Então, o PBDL é um material mais flexível. Então, ele tem uma facilidade de instalação para o instalador, é muito mais fácil e consegue moldar aí a superfície. Né? Hoje, a principal referência de fabricação de geomembrana PBDL também é uma norma do GRI, a GM17. Então, e até particularizar um pouquinho esse aterro. Né? Esse aterro, como ele está localizado no Pará, em plena floresta amazônica, chove aí numa faixa de 4 mil milímetros ano. Então, se tornou muito importante fazer essa cobertura desse aterro para minimizar a geração de chorume, né? Evitar a saturação do aterro, desenvolvimento de poropressões muito elevadas e também uma geração elevada de chorume, né? Que não é desejável. O objetivo é sempre minimizar a geração do lixo viado. Um outro material que também tem se utilizado, essa aqui é uma foto do aterro metropolitano centro, tá? Que é operado pela Batre. Também se utiliza uma geomembrana de PVC numa coloração verde e também tem se utilizado bastante nesse sentido naquele aterro, com uma boa resposta. Um material que também que é relativamente novo, né, comparado com geomembranas de PAD, PBDL, são as geomembranas de polietileno reforçada. São materiais relativamente novos e que eu acho que vão ser bastante promissores, né? Já são utilizadas em outras aplicações, em outras obras geotécnicas para impermeabilização e para os aterros começaram a ser utilizados aí para cobertura. É um material que talvez aí também possa aí trazer grandes boas respostas comparado aí com as geomembranas de PBDL e de PVC também, que ainda estão sendo já utilizados há um tempo aqui no Brasil. Fora a cobertura, né, a função barreira, tem também a questão da drenagem pluvial. Então, a solução também daquele aterro que eu citei lá na primeira foto, aí no revestimento superior, Aguamá, eles começaram a utilizar, né, isso que é muito importante. Quando a gente capricha, né, utiliza a geomembrana, faz uma boa instalação, deixa o aterro bastante coberto, você vai aumentar a quantidade de água que vai escoar pela superfície, já que vai infiltrar menos, né? Você reduz a quantidade de água que infiltra, você vai aumentar o escoamento superficial, então é muito importante o cuidado com a drenagem. Então, uma boa prática aí que eles têm feito lá no caso lá da Guamá, desenvolveram aí com experiência de outros aterros e aprimoraram a utilização de geocélulas. Então eles aplicaram, pega um pedaço de geomembrana, utilizam uma geocélula, fazem a solda desse pano aqui, depois levam, né, depois de um trecho da manta pré-selecionada em projeto, fazem a solda aqui dessa manta com a manta da cobertura, preenchem aí com pedra é um elemento aí de drenagem pluvial, né, uma descida hidráulica. Vocês podem ver até aqui na foto, mostrar aqui ela desempenhando, foto não, no vídeo, ela desempenhando aí a função, muito bem. Então, uma solução aí que desenvolvida não vinha em outros lugares, né, aqui no Brasil, que está dando, não só aqui nesse aterro, né, mas eles aprimoraram,
que tem sido uma solução aí brasileira. E a gente falando de cobertura, tem algo aqui, eu vou falar de dois assuntos bem rápido, já estamos acabando a palestra, a apresentação, de dois assuntos aqui que já tem fora do Brasil e que um dia podem ser, talvez, aí vamos ver, aplicados no Brasil. A questão de painéis solares acoplados à geomembrana, então essa foto aqui são de painéis no aterro aqui da Republic, lá nos Estados Unidos. Então você vê painéis solares acoplados, né? Também existe a possibilidade aí que várias empresas têm estudado, inclusive a Solvir, para instalar aqueles painéis fotovoltaicos tradicionais em cima de aterros sanitários, para aproveitar essas áreas, né, de aterro, já que são áreas bastante extensas, né, para você dar um melhor uso para a área do aterro. Mas essa aqui é uma outra opção, instalar direto na cobertura do aterro. Porém, essa maneira que a gente tem recebido de informações e relatos é que esses painéis ele tem uma eficiência menor do que de captação e geração de energia, menor do que os painéis solares tradicionais, mas já têm sido utilizados. Então, é um potencial de uso muito grande, já que, igual se tem no início da palestra, hoje o Brasil tem aí cerca de 800 aterros licenciados. Provavelmente vai construir centenas de outros mais aí, quem sabe aí, para ir num esforço de encerrar os lixões no Brasil, né? Erradicar os lixões no Brasil. Então, depois de encerrar essas áreas de aterro, esse é um potencial de uso muito grande, né? Um potencial aí que pode ser feito. E quase finalizando aí, um outro material que tem sido utilizado aí, que é essa Closer Turf, que é um material que parece aqueles gramados de golfe. Material sintético não é exatamente aquele material, mas igual de Campo Society. Então, é um material mais geomembrana. Esse aqui é um exemplo aqui de uma fabricante internacional, da Agro, né? Ele simula como se fosse uma grama, uma área coberta com grama. Como a gente vê aqui, essa aqui é a foto de um aterro, né, um americano, com esse material instalado. Então, é uma solução bastante interessante, porém, ainda é um custo bastante proibitivo. Quando a gente contratou um estudo na Solvi para fazer estudo de diversas opções de cobertura final para aterro, a gente contratou um grande especialista aqui no Brasil, ele também avaliou isso, né, essa opção aqui, e o custo desse material aqui chega, entregue aqui no Brasil, porque não tem fabricação aqui, era mais de R$100 o metro quadrado, então é um custo hoje impraticável aí, diante aí da questão econômica aí dos aterros. E como consideração final, então, falar o seguinte, né? Hoje muita gente pensa o geossintético como só um produto, uma commodity, e ele não é isso. Né? É isso que a gente tem, acho que a maioria que tem trabalhado nessa área de aterros e outros, obviamente, aplicações geossintéticos, vê com esses olhos, né? Que o geossintético não são uma commodity, só um produto, né? O que a gente quer é o material instalado, é a solução, o desempenho, é todo o conjunto. É o material mais instalação, com bom desempenho. No caso do aterro, pensando em termos ambientais, é a estanqueidade global do sistema, pensando no revestimento inferior. E também um bom desempenho na questão do revestimento superior, né? Eu tenho conversado com bastante fabricantes e tudo mais, e tenho visto um amadurecimento muito grande nessa questão, né? Alguns falam, não, meu material, o fornecedor A fala do fornecedor B, não, meu material é melhor do que o dele, porque meu processo é assim. E aí, o que eles têm feito, a gente tem feito essa provocação, né, às vezes eles aceitam essa provocação, ou eles vêm já de antemão, engenharia a gente não faz com opinião, engenharia a gente faz com números, então é importante ensaiar, fazer estudo. Esse é um grande aprendizado aí que... também gostaria de colocar essas considerações finais. Acho que é importante todos esses conceitos. E é isso, pessoal. É isso que eu tinha para falar. Agradeço vocês terem aqui presente imensamente, novamente, a EGS Brasil pelo convite, e vocês aqui estando me ouvindo aí, todo esse assunto. Obrigado. Tiago, parabéns pela excelente apresentação, além de muito didática, como disse escreveu a Luzia Galdiano, ela foi muito informativa,
mostra um profundo conhecimento da prática e do projeto de aterros sanitários. Eu acho que todos devem ter aproveitado muito. E existem algumas perguntas que eu vou colocar para você. Okay. São variadas, de 10 perguntas. Deixa eu só me localizar aqui. Claro. A primeira pergunta é do Cássio. Um momentinho só. Vamos aqui. Um minutinho. Tem muitos parabéns para você, claro. O Cássio, ele pergunta para você, para aterros de classe B, de resíduos inertes, mais especificamente de resíduos de construção civil, qual seria a geomembrana indicada para não ocorrer a perfuração da geomembrana? Certo. Cássio, se eu entendi bem a pergunta, me corrija, professora, o aterros de resíduos classe 2B, eles são resíduos não perigosos e inertes, ou seja, o potencial poluidor dele é muito baixo, é quase nulo. Então, para esse tipo de aterro, não se utiliza impermeabilização. Tá? Como qualquer outra obra de terra, é importante a questão da drenagem, seja em algumas drenagens internas, na questão da, também pensando na estabilidade, né? Porém, não é feito nenhuma impermeabilização comumente, porque não tem essa exigência. Não é um aterro aí que tem um potencial poluidor significativo. Na verdade, é muito baixo. Então, não se utiliza barreiras, né, impermeabilização nesses tipos de aterros. Perfeito. Eu vou falar agora de duas perguntas que se referem à textura da geomembrana. Né? Tem uma pergunta da Rafaela Silveira. Olá. No campo, essas perezas têm vantagem quando a geomembrana tem contato direto com o solo compactado? Uma ótima pergunta. Tem vantagem, sim, né? Como a gente, como a maioria de nós aqui, acredito que vocês que estão assistindo a palestra, devem ter estudado física, né? A questão do atrito. Então, é muito importante, independente do material que vai em contato com a geomembrana, analisar essa questão do atrito de interface. Então, seja ele o GCL, ou o solo, ou o geotexto, e isso é importante ser analisado durante o projeto, para avaliar qual que seria a possibilidade, né, em termos de fator de segurança, que é hoje o convencional, apesar que está mudando essas questões de análise de estabilidade, utilizando esses parâmetros aí, se forem analisando talvez dois cenários, uma geomembrana lisa, uma geomembrana texturizada, seja na interface com o solo, com o GCL, é isso que vai mostrar se vai ter vantagem ou não. Certamente vai aumentar o fator de segurança. O fator de segurança contra rupturas aí nessas interfaces, quando você usa uma geomembrana texturizada ao invés de lisa, se aumenta bastante, né? Muitos aterros já têm preconizado já utilizar a texturizada para dar um maior fator de segurança, independente se a análise de estabilidade da lisa ainda é satisfatória. Dentro desse mesmo tema, o Michael Medeiros pergunta segundo seu conhecimento, pelo seu conhecimento e com base em sua experiência, em quais circunstâncias você indicaria a geomembrana texturizada em vez da geomembrana lisa? Olha, você pode adotar de duas formas, né? Ou você adota só a geomembrana texturizada, ou, né, por uma questão de segurança, ou o convencional, né, talvez até o correto, é fazer essa análise de estabilidade. Então, é importante sempre fazer essas simulações, né, na etapa de projeto do empreendimento e também, às vezes, durante a operação, quando você faz o monitoramento geotécnico, você também faz essa avaliação, né, da estabilidade do aterro, você utiliza, faz essa avaliação desses parâmetros, faz análise de estabilidade. Então, se você tiver fazer a análise e der um fator de segurança baixo, é importante você não usar a lisa, você usar a texturizada. Então, a análise de estabilidade é o que vai condicionar o uso da geomembrana texturizada. Perfeito. Agora, mudando um pouquinho de assunto, o Marco Antônio pergunta se as camadas de brita nos aterros sanitários
sanitários podem ser substituídas por geocompostos drenantes tipo McDerm? Acho que também é uma boa pergunta. Acho que todo mundo que trabalha nessa área, seja de projetos, trabalha na parte de operação, na área técnica do empreendedor como eu, já se pensou nisso. A minha opinião, acho que hoje é mais... dificilmente dá para se aplicar uma solução como essa, um gel sintético como esse, na drenagem de base num aterro sanitário. Por quê? Como a gente viu até fotos lá durante a apresentação, existe aí, e isso é muito recorrente aqui no Brasil, o poder comatante que tem aí o percolado do aterro, né, o lixiviado do aterro. E aí você precisa de drenagens bastante robustas. E esses geossintéticos hoje, que são usados para drenagem, eles são de geossintéticos realmente que não estariam preparados, né, para eles terem o efeito da comatação, provavelmente... prejudicaria todo o desempenho da drenagem. Então, você também, e até eu não falei durante a apresentação, é muito importante você ter a questão da tubulação também, né? Apesar de você usar brita, às vezes, ou não mostrei também durante a apresentação, mas hoje a drenagem da base do aterro, às vezes você tem um colchão drenante, todo ele feito por pedra, ou no formato de espinha de peixe. Independente dessa solução, você usa tubos, né? Tubos para concentrar aquela vazão para retirada do aterro. E aí é muito importante você ter acesso a essas tubulações, já que existe a comatação, para fazer uma retrolavagem, para você reduzir essas possíveis comatações que ocorrem durante a operação do aterro. E com esse gel sintético é difícil você fazer esse tipo de solução para minimizar os efeitos comatantes que ocorrem durante a operação do aterro. Muito bem. O Daniel Miucci, ele pergunta para você como é que você enxerga o cenário de uso de geomembranas de PAD e polietileno de baixa densidade linear nos aterros de resíduos. O PAD, como a gente expôs aí durante a apresentação, o PAD é uma solução que já é usada não só no Brasil, né, mas até mais tempo no mundo todo, para impermeabilização. Então, já é uma prática muito boa, material aí, até em conversas com os próprios outros especialistas, é um material já que se ensaia, já se conhece há muitos anos, dezenas de anos. Então, é um material que hoje, para o nível de confiança, o nível de conhecimento, é um material bastante adequado. Já o PBD, né, acho que hoje, vamos dizer assim, a questão do revestimento inferior, da função barreira, ele já é uma questão bastante ensaiada, conhecida há muito mais tempo. A questão do revestimento superior já tem um tempo menor, né? Essa questão de deixar a geomembrana exposta também é uma preocupação que tem sido grande e estudada bastante, né? Por conta da incidência de raios UV diretamente para a geomembrana, com o tempo essa geomembrana... Obviamente, ela é formulada, ela é fabricada para ela resistir a todos esses ambientes, toda essa intempérie. Mas ela precisa ser adequadamente formulada para que ela dure aí, né, uma cobertura final aí, vai durar dezenas de anos, né? Até ou a gente vai manter exposta, como isso tem feito aqui no Brasil, não só no Brasil, até os americanos, principalmente, essas geomembranas ficam expostas. Então, é importante a gente ensaiar, né? Conhecer, continuar pesquisando para ver, cada vez mais formular e exigir que essas geomembranas sejam fabricadas da melhor forma possível, né? Porque a gente tem também, não mostrei durante a apresentação, mas temos casos aí de geomembranas aí que foram fabricadas, nos entregues e ficaram expostas aí por algum tempo na aplicação de coberturas, só que elas não resistiram. Então, é muito importante essa questão da formulação, da fabricação dessa geomembrana, pensando nessa aplicação de exposição, que é bastante agressiva. Certo. Aqui tem uma pergunta do Fernando Omar Vargas Oliveira. Ele pergunta de que material seria preferivelmente a camada que vai em cima dos geossintéticos. Eu imagino que ele esteja falando da geomembrana, não? Eu acredito que sim. Se for em relação à proteção da geomembrana, como a gente até mostrou aquele estudo lá da Braskem, né,
na aplicação de aterro sanitário, hoje o geotêxtil mais adequado para isso é o geomembrana de PP, né? O PP ele é uma resina mais resistente, né? A questão de temperatura. Vocês já têm usado? Sim. Temos sim. Porém, ainda acho que o uso do PET aqui no Brasil ainda é muito grande. Então, ainda falta, acho que, talvez, por um lado, uma conscientização e até exigência para você migrar esse uso do PET, né, como a gente viu aí em pouco tempo, em uma alta temperatura, numa solução sintética de lixo viado de aterro, em pouco tempo ele perdeu a maior parte das propriedades de resistência à tração, punção, que aí eu... que são importantes aí para essa função de proteção. Certo. O Everton diz que, considerando, Everton Fonseca, considerando que a construção de aterros sanitários no Brasil, em geral, é prevista a utilização de geossintéticos ou ainda é considerada incomum o uso destes materiais nesse tipo de obra? Eu vou até já colocar uma perguntinha junto para você, que acho que deve ter a ver com a resposta que você vai fazer. Como você viu essa questão dos aterros de pequenos municípios? Quer dizer, você mostrou hoje toda uma tecnologia apurada para fazer aterros muito bem feitos, confiáveis do ponto de vista ambiental e estrutural, né? Uhum. Agora, essa tecnologia, claro que precisa de conhecimento, precisa de financiamento, tem custo, né? Tem mão de obra, tem projeto, tem instalação, tem a, como você falou, todas as verificações de qualidade e tal. Você acha que é viável existirem aterros sanitários adequados em municípios de pequeno porte, ou a solução são aterros maiores atendendo, assim, como é que você vê essa questão, aproveitando aí a pergunta do Everton, se é comum ou não usar geossintético? Entendi. Bom, a questão da aplicação, a exigência de aplicação de geossintéticos em aterros no Brasil, como eu falei lá durante alguns slides iniciais, no Brasil, a gente tem uma carência de parâmetros, aí, seja legais, regulações, seja a nível federal, estadual, que os órgãos não têm normas publicadas a respeito disso. Então, hoje, também as normas técnicas, né, falando de aterros de resíduos não perigosos, não inertes, né, os aterros sanitários, tem a NBR 3896 e a 8419, e elas sequer mencionam quais são os tipos recomendados, né? E às vezes até, talvez a 3896 até falha que em alguns casos você pode até prescindir de impermeabilização, que hoje nas boas práticas não é aceito, né? Então, hoje acho que a gente vive muito assim, os órgãos ambientais exigem, né? Não tem regulações muito visíveis, mas assim, se obviamente for apresentado um projeto de aterro sem alguns tipos de materiais, né, com certeza geomembrana, a proteção da geomembrana, às vezes se não tem argila GCL, eles não vão aceitar, né? Então a gente vive muito das boas práticas, seja aí de projetistas, a gente tem grandes projetistas aqui de aterros no Brasil, né, também de grandes consultores na área de geossintéticos, e então a gente vive muito, e também das boas práticas de empresas, né, não só da Solvi e outras grandes empresas aí que tem no Brasil. Então, hoje a gente vive muito dessas boas práticas, algumas recomendações, até o IGS tem algumas recomendações, né? Também não falei durante a apresentação. Então, a gente vive disso, porém a gente não tem aí os órgãos reguladores, os órgãos ambientais fazendo essa exigência, e nem as nossas normas técnicas estão defasadas em relação a isso. Agora, espero que tenha respondido a primeira pergunta. Agora, com relação à segunda pergunta, eu penso da seguinte forma, eu e até acho que ganho outros especialistas na área, e até mencionar, né, hoje o aterro sanitário tem, como a professora bem mencionou, tem custos, né, tem custos aí, seja para aquisição da área, né, independente se vai ser um empreendedor privado ou município ou um consórcio, tem custo de aquisição de área, seleção de área, de elaborar projeto, fazer estudo ambiental, pagar
pagar o licenciamento, né, fazer a obra, as obras, e esse custo, ele é muito, ele geralmente é muito pequeno perante ao todo o custo operacional. Né? E aí, o que acontece? Tem um estudo bem interessante da ABET, né, que é a associação, uma associação de resíduos aqui do Brasil, vou repetir, se vocês procurarem lá no site da ABET, que ela mostra, né, que você ganhando escala num aterro sanitário, ela fez estudo, se não me engano, para 3 aterros sanitários, um aterro pequeno, com uma quantidade baixa de recebimento, um aterro médio e um aterro grande. À medida que você vai ganhando escala, você vai diluindo os custos, né? E geralmente o custo de esses custos pré-implantação, né, pré-operação, na verdade, eles são menores. O grande custo é de operação. E você vai reduzindo, quando você ganha escala, ou seja, você trabalhando com aterros regionais, né, e que isso tem acontecido no Brasil. Antes a gente trabalhava numa esfera, às vezes, de atender um ou outro município. Hoje, grande parte dos aterros são aterros regionais, recebem, às vezes, de até 10 ou dezenas. Tem aterros que recebem, às vezes, centenas de municípios. Até, por exemplo, um aterro lá de Solvio, que está lá no Rio Grande do Sul. Então, você vai ganhando escala e você vai conseguindo que esse preço, né, esse custo e, obviamente, o preço que você vai cobrar de um município, ele vai sendo diluído. Então, eu vejo que você trabalhar em aterros regionais, como não, isso não é só um cenário Brasil, os americanos também e outros lugares também trabalham, ele é melhor também do ponto de vista ambiental, que você consegue ganhar escala, fazer um aterro com uma melhor estrutura, com um melhor sistema de proteção ambiental, com tratamento de chorume, que também é importante, do que um aterro pequeno, que geralmente, às vezes, você não tem corpo técnico, você não tem um município, não tem orçamento, e geralmente esses aterros pequenos, né, quando a gente fala de pequeno porte, às vezes de vala, eles não têm nenhuma estrutura. Então, eu acho até meio vergonhoso, existe uma norma de aterros sanitários de pequeno porte no Brasil, mas ela, de certa forma, permite a poluição, às vezes permite que não tenha permeabilização. Então, não existe pequeno, até quando eu participei, até tive a honra, né, aprendi muito na hora de elaborar as normas, essa norma técnica aí de pequenos aterros, nós fomos contra, né, via entidade, mas não existe uma pequena ou grande poluição, a poluição é sempre a mesma. Concordo. Nós temos uma pergunta aqui do Maicon, que é do Maicon Medeiros, é de novo em relação àquela cobertura que você apresentou de polietileno de baixa densidade linear. Qual espessura você identifica como sendo a mais efetiva? Tá, eu vou dar duas referências. Tá? O estudo que eu até mencionei durante a apresentação que a gente fez, que a gente contratou, demonstrou que, internacionalmente, se tem utilizado muito espessura de 1 milímetro. Mas nós, lá na Solvi, estamos tendo bons resultados utilizando 0,8 milímetros. Não é uma grande diferença. Obviamente, quando você aumenta de 0,8 a 1 milímetro, você tem um ganho aí de espessura, porém, a membrana com espessura 0,8 tem desempenhado muito bem o desempenho que a gente está esperando como barreira aí na cobertura. A Luzia fez uma intervenção aqui, eu só vou ler o que ela escreveu. Ela fala que o geossintético, o geotextil comata, quando você está falando da comatação, né? Que ele comata mesmo na camada drenante. Então, entretanto, a deposição sobre o dreno deve ser majoritariamente de RSU. Caso o aterro receba lodo, cinzas ou areias de fundição, devem ser evitados próximos aí camada drenante, ao dreno, né? Uma ótima intervenção, ela tem toda a razão. Acho que é muito importante, né? O RSU, ele tem uma granulometria um pouco maior, né? Um resíduo, quando a gente fala de resíduo sólido urbano, é resíduo doméstico, tem uma granulometria maior. Então, acho que é muito importante, uma boa apontamento dela, colocar direto, né, um resíduo um resíduo doméstico direto em contato com a drenagem, evitando materiais como cinza, às vezes material de varrição, né, e outros tipos de resíduo, lodo, né, apesar que hoje nem todo aterro recebe lodo, é importante você evitar
alguns tipos de materiais, se você não colocar um filtro, em contato direto com a drenagem, para evitar esse processo de comatação que pode ocorrer e certamente vai ocorrer, mas a gente tem o objetivo de minimizar. O Edson Marques pergunta para você qual que é a expectativa de vida útil da manta de cobertura dos aterros. A expectativa é durar dezenas de anos. Né? O aterro é uma obra sempre em andamento. Né? Então, ele se encerra de uma vez. Cada parte do aterro vai sendo encerrada aos poucos, né? Até o encerramento total. Então, a expectativa, como eu falei, o aterro vai operar no mínimo 15, 20 anos. Né? E depois tem todo o período de pós-operação, que você tem que fazer manutenção, tem que continuar os cuidados. E aí se vai mais no mínimo 20 anos. Né? 20 anos é a nossa referência nacional. Então a expectativa é que ele fique 20, 30 anos. E esse é o objetivo, né? A expectativa é que esse material dure no mínimo isso. Esse prazo aí de seja aí durante a operação e também do pós-fechamento do aterro. Tiago, as perguntas aqui terminaram, mas eu gostaria de fazer mais uma pergunta para você. Com a sua experiência e com a sua vivência, o que, que você acha que falta de saber de importante sobre aterros sanitários para projetar melhor? Puxando aqui o lado da universidade, né, da pesquisa, o que faltaria, o que interessaria para vocês ainda que fosse pesquisado ou estudado, ou na verdade a maior parte dos problemas já está mais efetivamente resolvido e são mais detalhes de projeto? Olha, eu acho que o conhecimento ele sempre vai evoluindo. Então, eu acho que sempre tem algo a estudar. Acho que tem bastante coisa. Eu não sei se eu vou falar, talvez, hoje o grande problema que ocorre nos aterros. Mas eu acho que é até uma carência nossa, né, e de... Não é só uma carência brasileira, mas existe no mundo todo, né, que tem divergência de informação. Essa questão do filtro, né? Talvez se a gente pudesse pesquisar mais em relação a esses materiais como filtro, da drenagem, né, um geotêxtil, para a gente chegar talvez em conclusões melhores. Se a gente continua nessa questão de não fazer utilizar geotêxtil como filtro, ou desenvolver um material ou alguma solução para melhorar esse aspecto do filtro e minimizar a questão da comatação dos aterros, das drenagens dos aterros, que isso ocorre aí ao longo do tempo. Tiago, tem mais algumas perguntas aqui, que eu estava no outro canal, eu vou ler todas para você, se organizar melhor com o tempo, né? Nós temos aqui sobre a texturização da geomembrana. Essa característica ajuda na ancoragem, aumentando o cisalhamento, a manta solo e reduzindo o arraste da mesma? Pergunta de César Botelho. Olha, não sei se eu vou responder com precisão. A questão da ancoragem, eu não sei se muda. Tá? Eu acho que é pouco provável em função das dimensões das ancoragens que a gente utiliza, né? Talvez o efeito da ancoragem em si, né, como a gente faz, né, essas valas de ancoragem, vai dar um efeito maior do que a ancoragem em si. Mas, obviamente, o efeito global da textura, né, dessa interface do atrito, aumentar o atrito, que é benéfico, para minimizar possíveis deslizamentos, isso sim que vai melhorar essa questão de... como se fosse uma ancoragem global do próprio aterro, né? No efeito de não ter uma ruptura, né? Que de um deslizamento pela impermeabilização, né? No caso aí, passando pela geomembrana. Certo. Tem uma pergunta do Vitor Pimentel. Na sua opinião, como você entende que o setor deve se organizar para promover uma maior interação entre fabricantes, usuários e os pesquisadores da academia, para promover pesquisas aplicadas? Eu acho que essa é uma provocação, essa é uma pergunta bem interessante. Eu acho que isso é importante, né? Essa união
essa união entre a academia, nas universidades, os fabricantes, consultores e usuários finais, como os empreendedores. Eu acho que a gente tem que fazer, de alguma forma, como aqui nesse webinar, né, que acho que é um ponto de discussão, de divulgação de informação, né, de reflexão, né, de provocação muito importante, e talvez fazer uniões aí por meio das entidades, por exemplo, o próprio IGS Brasil, e fazer reuniões, talvez, e pensar e aplicar e fazer ensaios, estudos em campo. Acho que isso é muito importante, né? Acho que a gente hoje se faz muita pesquisa em laboratório e cada vez mais também fazer ensaio de campo. Acho que isso aí, pensando no usuário final, que tem essa aplicação e tudo mais, o usuário final pode dar algumas diretrizes na questão da aplicação e tudo mais, e o próprio fornecedor pode vir com o fabricante com o seu know-how de fabricação. Acho que tudo isso só tem essa sinergia e ajudar cada vez melhorar o desempenho dessas obras. Acho que essa união, né, de todos os entes aí no ramo de geossintética é muito importante. De usuário final, fabricante, academia, projetistas. Com certeza. E uma pergunta do Oscar Nogales. Que opinião dá dos aterros bioenergéticos? O aterro, né, eu não sei se eu vou... vamos ver se consigo responder a pergunta dele. Os aterros sanitários, né, quando você tem uma grande fração de orgânicos, ele é uma boa solução do ponto de vista ambiental, né? Você fazer o aproveitamento do biogás, né? Você captar o biogás, que tem um grande percentual de metano, que é um gás aí do efeito estufa, que contribui para o aquecimento global, né? Hoje os resíduos, né, seja aí a cadeia de gestão de resíduos e que está inserido nos aterros, são os maiores emissores aí de metano. Então, se você fazer esse aproveitamento do biogás, você elimina a questão da emissão de metano e faz um aproveitamento energético que é bastante benéfico, já que é uma energia renovável. Então, muitos aterros no Brasil hoje, cada vez mais, têm feito isso. E aí, casa com aquela pergunta que você fez, né, professora? Quando você ganha, você hoje é economicamente viável fazer aterros bioenergéticos quando você tem escala. Então, aterros, quanto mais você recebe resíduos, maior a escala, maior potencial de geração, e você consegue fazer essa captação forçada e fazer, seja ou queimar em flare, ou no caso, fazer essa geração de energia em motores para gerar energia, ou mesmo, né, que é uma ainda incipiente no Brasil, utilizar como combustível, né, o que é chamado biometano. Então, é muito benéfico e cada vez mais tem sido utilizado aqui no Brasil e também já é largamente utilizado em muitos locais do mundo afora. Perfeito. Tem mais uma perguntinha aqui do José Luiz Barbato Thyssen. As geomembranas podem ou devem ser protegidas com argila ou areias finas antes do aterro sanitário? Se sim, qual seria a espessura mínima dessa proteção? Certo. Geralmente não se utiliza só o geotexto, né? Não deixei talvez muito claro na apresentação, mas o geotexto é um elemento importante, porque também se utiliza solo também, né, em combinação com o geotexto às vezes. Você tem outras soluções, como usar pó de pedra em cima do geotexto ou solo. Mas quando você usa solo, como a camada, né, vamos dizer assim, a base do aterro vai ter bastante lixiviado e, obviamente, ele vai sendo coletado se o sistema de drenagem for bem dimensionado e bem construído, ele vai estar saturado. Então, é importante que a camada de proteção ela seja do material, se não for usado, por exemplo, um pó de pedra, como alguns aterros usam, usar uma areia, porque ela vai estar saturada. Se você usar uma argila, ela vai estar toda saturada e você pode ter baixo desempenho aí na questão da resistência ao cisalhamento. Então, até essa camada de proteção da geomembrana, se for no caso da argila, ela pode ser também uma camada de baixa resistência ao cisalhamento e pode dar um baixo fator de segurança em relação à estabilidade do aterro. Tá. E mais um minho, então, antes de encerrar. Eu sei que já está indo longe, mas o que você acha da utilização de geogrelhas dentro do aterro sanitário para conseguir
aumentar a atividade dos alunos? Olha, eu acho que a gente tem que, assim, eu não, já vi estudos, né? Acho que até você viu um estudo que você orientou, acho que de mestrado, se não me engano, acho que do Vitor Suzuki, se não me engano, acho que era o sobrenome dele, mas eu não conheço muitos casos práticos no Brasil. Acho que é importante, cada vez mais, isso que é importante sempre ter engenharia. A gente tem buscado, do ponto de vista ambiental, maximizar o aproveitamento de uma área, não só para aterros, para diversos tipos de obra. Então, acho que é importante, às vezes, é importante fazer esse tipo de avaliação, estudar tudo mais, para você maximizar o aproveitamento de uma área sem fazer, sem impactar novas áreas. Então, acho que é uma solução, talvez, bem interessante que deve ser avaliada. Existem, eu acho que, soluções como essa, talvez empregados eu não conheça aqui no Brasil, acho que não sei se tem, mas já tem casas fora do Brasil, né? Até de muros reforçados. E até muros reforçados também, né? Acho que tem aterros aí nos Estados Unidos, em outros lugares, que usam muros reforçados para também maximizar o aproveitamento volumétrico de uma área e também aí nesse aspecto de pensar em outras geometrias para o aterro, maximizando o volume, a capacidade desse aterro. Tiago, você fez uma apresentação excelente, respondeu as perguntas, acho que de uma maneira que deve ter deixado todos satisfeitos. Eu agradeço a oportunidade de ter sido a mediadora num debate em que você fez a apresentação, uma pessoa a quem eu quero tão bem, vi vários colegas e amigos aí na assistência, né? Pude observar que muitas pessoas aí queridas e conhecidas estão presentes. Você recebeu aí muitos abraços e elogios. Eu agradeço a todos, mais uma vez, a IGS, a Geotecnia Brasil, por esses eventos que ajudam a melhorar a geotecnia, a infraestrutura brasileira, né, que precisa muito ser melhorada. Um prazer ver um ex-aluno assim, com uma carreira brilhante, trazendo tantas informações. Eu agradeço todos os que assistiram até agora, os que se comunicaram, os que só assistiram, mas aproveitaram também. E, então, a PMS, né, que ajuda a patrocinar, e me despeço de todos, então, com um grande agradecimento. Peço para vocês as últimas palavras, então, aqui para a nossa audiência. Obrigado, professora, foi um prazer aí. Você está mediando, agradeço novamente ao IGS Brasil, ao canal Geotecnia, à BMS, por esse convite, foi um prazer e uma honra estar aqui com vocês. E também a todos que estiveram assistindo. Então, boa noite a todos e até uma próxima, né? Já temos os próximos eventos aí que foram mostrados, vamos nos encontrar de novo, então, da próxima vez, todos aí. Boa noite, obrigada.